Uma prática bastante comum de assaltantes é cometer o crime de roubo de veículo, principalmente se o dono não tiver nenhum tipo de aparelho ou sistema de segurança. Muitos utilizam os alarmes, outros preferem investir em seguro contra roubo. Mas um outro sistema bastante eficaz, que tem ganhado destaque em Paraopebas, é o sistema de rastreamento, por se mostrar bastante eficiente na hora de recuperar o veículo roubado. Os dispositivos de rastreamento são implantados dentro do carro ou da moto e monitoram 24 horas o veículo. O usuário pode verificar sua moto, por exemplo, através de GPS via satélite, que mostra em tempo real onde o veículo se encontra. Rafael Bastos é um dos pioneiros a comercializar e instalar esse sistema em Paraopebas. Ele conta que o processo é rápido e bastante seguro, um dispositivo que consegue eficientemente trazer o carro ou a moto de volta em caso de roubo. Muitas pessoas procuravam o alarme. Só que o alarme, se a pessoa te revistar e achar o controle, acabou a moto, acabou o veículo, sendo carro, moto ou caminhão. E o rastreador, ele tem um complemento a mais, que você consegue achar seu veículo e consegue bloquear de qualquer lugar que você estiver. Além do monitoramento do veículo, o sistema de instalação, que é controlado através de um aplicativo de celular, oferece funções de escuta telefônica, limite de velocidade e até uma espécie de cerca virtual, que limita uma área para o uso do veículo onde o rastreador é instalado. E o chip com plataforma é um chip próprio para o aparelho rastreador, que ele é um chamado chip M2M, é o chip de telemetria. Ele é um chip de dados. Então, você consegue acompanhar o seu veículo em tempo real, em movimento. A princípio, muita gente acha que pode ser um investimento alto. Mas desembolsando de R$ 200 a R$ 300, o consumidor pode obter o sistema, junto com a instalação, e garantir uma maior segurança para o seu veículo. A novidade desperta interesse de usuários. Este motociclista afirma que acha interessante o sistema de rastreamento e já até pensa em colocar no seu veículo. Já pensei sim, já. A questão é a situação financeira, né? Que é muito caro, entendeu? Aí fica complicado. Você já tem a gasolina que é cara, entende? Aí instalar, até que é bom, né? Já aconteceu de muito a pessoa recuperar o veículo através disso, né? E ela não tinha alarme, aí eu achei interessante colocar, porque quando eu fui assaltada, se eu tivesse alarme, ele tinha levado minha moto, mas só tinha ido até na esquina. Ele tinha largado a moto, né? E aí eu fiquei pensando nisso, e aí eu disse, não, eu vou colocar um alarme. Na semana passada, o sistema de rastreamento de uma moto em Paraopebas levou a polícia militar a apreender dois acusados, que haviam roubado o veículo de uma mulher. O rastreador da moto roubada da vítima levou a polícia diretamente à casa de um dos envolvidos, local onde a polícia efetuou a prisão dos mesmos.